Os atletas acordaram cedo para participar da avaliação técnica realizada pelo Atlético Paranaense. A dedicação e garra que eles possuem nas chuteiras é o que mostra o sonho de se tornar jogador profissional de futebol. A avaliação aconteceu na Escola Furacão e foram cerca de 50 atletas avaliados. Hoje estão sendo avaliados aqueles que nasceram entre 2004 e 2008, ou seja, de 10 a 14 anos, que é a idade procurada pelo Atlético Paranaense. Muito importante, né? Tá vendo o avaliador oficial do Atlético aí, gostando do nosso trabalho, metodologia e uma oportunidade muito boa para os nossos meninos estar apresentando o futebol. Que vem sendo treinado ao longo do ano. E é um trabalho bem árduo que vocês fazem no objetivo que eles realmente deslanchem? É, esse é o objetivo, né? É o objetivo de alto rendimento, de enviar jogadores para o Atlético ou para ou, outros grandes clubes do, do futebol brasileiro. Tivemos agora a experiência na Copa Pantanal de ficar na terceira colocação e foi uma experiência muito boa também para os meninos. Nem Lima é o embaixador e observador do time e ele conta qual o perfil procurado pelo rubro-negro. A avaliação é bem simples o Atlético costuma dizer que a gente quer os bons jogadores então a gente observa a qualidade do menino o que ele faz no treinamento aí quando chega lá dentro do CT com os profissionais da sua categoria, eles melhoram. Então a gente tem que esperar um período até ele completar 15 anos de idade para a gente tomar essa atitude. Se eles estão jogando em campo, do outro lado estão os pais torcendo, como no caso do seu Pedro, que fez questão de acompanhar o filho. Acompanha sempre, é, gosto de acompanhar a atividade do, do meu menino, né? ele tem 11 anos, e sempre que possível estar tá junto com ele, dando força, o que ele precisar, estar tá apoiando. né? E incentivando, é que é o mais importante. Né? E torcer muito. Muito, com certeza. Isso aí sem dúvida, né? coração de pai sempre fica orgulhoso com cada etapa que o filho avança? Ah, com certeza. É, ele já foi avaliado algumas vezes, né? Já é, pelo próprio Atlético aí ele já, já foi para Curitiba, então já, já voltou, já tem uma certa experiência, né? Mas é muito bom estar tá junto e torcer e esperar que, né? E Deus abençoe que aconteça alguma coisa, né? O embaixador também explicou que as avaliações foram feitas em vários municípios do estado e classificou os trabalhos realizados pelos profissionais em Nova Mutum de forma positiva. A cidade onde eu passei aqui no Mato Grosso, aqui em Nova Mutum, é uma das melhores pelos professores que tem, né? É, conversei com eles, eles já estão bem na frente das outras escolas, mas é como eu falei, a gente não pode cobrar ainda. Porque eles não passaram no CT para fazer o curso que a gente os obriga, na verdade, para que eles tragam os métodos do Atlético para cá para a gente melhorar os garotos. Mas aqui em Nova Mutum tá, tá de parabéns porque eles já vêm fazendo isso. Então, os meninos aqui estão sempre na frente dos outros. E para que os atletas estejam sempre preparados, a escola de Nova Mutum procura sempre estar inovando e aperfeiçoando os treinos. A gente já tem um, um método de treinamento, né, de trabalho de campo reduzido, trabalho com posicionamento, trabalho técnico, trabalho tático. Eu e o Dema já saímos aí por duas oportunidades fazer cursos aí em Cuiabá, uh, cursos que foram ministrados por professores da Federação Paulista, né? Então assim são os trabalhos que os clubes profissionais estão fazendo no momento. A gente procura sempre estar nos atualizando, fazendo os trabalhos que são feitos nos clubes também para que o menino possa estar perto. Na parte técnica desse menino que está no clube. Uma vez vocês buscando aperfeiçoamento, quem tem a ganhar são os alunos. Sim, com certeza, a gente está sempre nos aperfeiçoando para que eles estejam melhor na parte técnica e tática. E como Nem comentou também, tem o curso que o Atlético oferece, a gente estava conversando antes aí para em 2019, a gente está indo até o CT do Atlético, ficando uma semana lá e vendo como que funciona o trabalho na base lá no Atlético.